América pegou então o Guarani do Paraguai no sorteio da Libertadores. Primeiro jogo em Belo Horizonte, a volta no Paraguai por causa do ranking. O América é um clube sem ranking, né? Que é a primeira participação dele numa competição internacional. E o América já sabe que se ele passar do Guarani do Paraguai, ele vai pegar o vencedor do que é o América, entra na segunda fase. Na primeira fase você tem o Montevideo City, Montevideo Torque City, que é do grupo do Manchester City, tá? Que é do Uruguai, que enfrenta o Barcelona de Guayaquil, hein? Ao vencedor de Montevideo City e Barcelona, pega o Universitário do Peru. Então o América pega um desses três times se ele passar do Guarani. E a importância do América passar do Guarani é muito grande, Paulinho. Porque se o América for eliminado, acabou a aventura internacional do América. Se o América passar pelo Guarani, ele já garante participação na fase de grupo, seja da Libertadores, caso ele avance mais um mata-mata, ou da pior das hipóteses, da Sul-Americana. Que aí não seria um cenário tão ruim, né? Em termos de planejamento, em termos financeiros. Então esse mata-mata contra o Guarani é fundamental. Mais uma informação, a premiação da Copa Libertadores subiu e só pela final o campeão de 2022 vai receber 91 milhões de reais, Paulinho. Meu Deus, subiu não. Subiu demais, hein, Vitão? Mas subiu muito, hein? Subiu bastante. E aí, Fábio Vital, América e Guarani, tá botando fé no Coelhão ou não? Mas é claro, precisamos acreditar que o América vai começar bem essa competição. É claro que é um adversário que tem alguma tradição, uma equipe qualquer, mas eu acho que diante do cenário, né, que havia para o América, ficou de bom tamanho, até falei isso rapidinho aqui quando o Vitão anunciou, né, no momento do sorteio. Eu acho que o América já pensa como um clube profissional, não tem mais aquela ideia de um clube gerido por amadores, pelo coração, pela paixão clubística. O América já vem demonstrando esse profissionalismo já há algumas temporadas, fez um excepcional trabalho na temporada, tem uma equipe nesse momento competitiva, mas aí para Libertadores tem que pensar um pouco melhor, até para se manter ali como um clube de Série A, e acho que vai acontecer naturalmente isso. O América vai se estruturar ainda mais, a expectativa é muito alta para a temporada de 22, e a Libertadores vai ser uma prova de fogo para o América. Tomara que o América consiga passar por essa prova de fogo.